Disney recebe Sandra Winger, Sandra Winger tá lá. E Eldon e Chantel. Com Murray, como sempre, o Alice Gray e sua orquestra de jazz. E agora, sem mais delongas, Obrigado. Que plateia linda essa de hoje. Murray! Opa, obrigado. Bom, todo mundo já sabe dos super ratos que estão em Gotham, não é? Bom, hoje o prefeito falou que tem uma solução. Querem ouvir? Super gatos. Realmente esses ratos são uma das coisas mais estúpidas. Também te adoro. Oh, Bob, acende a luz da plateia. Quem foi? Foi você? Fica de pé, por favor. Vai, fica de pé. Qual é o seu nome? Oi, Murray. Arthur. Arthur? Meu nome é Arthur. Bom, você tem alguma coisa especial, Arthur. Dá pra ver isso. De onde vem, amigo? Eu vivo aqui na cidade com a minha mãe. Tá bom, peraí. Não tem nada de engraçado nisso. Eu morava com minha mãe antes de fazer sucesso. Só eu e ela. Eu sou aquele garoto que o pai saiu pra comprar cigarro e não voltou nunca mais. Eu sei como é isso, Murray. Eu sou o homem da casa desde que me entendo por gente. Eu cuido bem da minha mãe. Com todo esse sacrifício, ela deve te amar bastante. Ama sim. Ela sempre diz pra mim pra sorrir, pra pôr um sorriso na minha cara. Ela disse que eu vim ao mundo pra trazer alegria e riso. Gostei dessa. Gostei muito dessa. Vem pra cá. Desce aqui. Agora você tem que descer. Tá. Ok, o programa tá ótimo hoje. Fique ligado, a gente já volta. Muito legal, Arthur. Obrigado. Adorei ouvir o que tinha pra você. Fiquei muito feliz. Obrigado, Murray. Isso tudo aí, as luzes, o show, a plateia, tudo isso aí, abriria mão de tudo isso aí pra ter um filho igual a você.